Escondido nas profundezas das florestas da Louisiana, está um paraíso que poucos viram. Conheça os personagens que vivem no maior santuário de chimpanzés do mundo. Excêntricos, rebeldes, criadores de travessuras. Apesar das diferenças, a banana não cai longe da árvore. A Vida Secreta dos Chimpanzés, nova série do National Geographic.